Salve galera da EVTV, beleza? Estamos aqui com uma novidade pra vocês que eu vou estar apresentando. Salve rapaziada. Se apresenta pra galera. Sou o Rafael Recalcati Filho, tenho 16 anos, vim lá do Paraná pra gravar com a galera aí. Segue lá no meu Instagram, Rafael_Recalcati_Filho. O meu canal também tá lá na bio, só dá uma olhada. É isso aí galera, tamo junto, vamos esmagar a braceta hoje. E qual que vai ser a ideia do Rafael aqui? O Rafael, um menino de 16 anos, nunca fez utilização de hormônios. Não, né? Natural. Saiu de lá do Paraná, a gente colocou um menino no time, já tem treinador e tudo, a gente vai procurar tá gravando. Mostrar a evolução de um físico de uma pessoa natural, de um menino que estuda, vocês jogam bola, anda de skate, dá um rolê. Dá um rolê de BMX, cara. Dá um rolezinho, é a vida de um moleque normal e também no esporte, que isso que é muito legal. Eu me identifico porque eu comecei muito cedo e também treinava, andava de skate, pô, ia pro colégio, fazer minhas paradas, isso que vai ser legal. Trazer pra vocês que é possível, você não precisa parar a sua vida, estudar, consegue estudar, treinar, fazer as paradas legal e adentrar no esporte, tá? É isso que a gente vai fazer com ele aqui. Ele tem o treinador dele. Como que é o nome do seu treinador? É Tony Bodybuilder também. Tony tá lá tudo lá na minha bio, as coisas. Só Tony Bill, seguir. Tony, um salve pra você. Menino fantástico, já porque ele tem uma linha de mensizito, ombro, peitoral. Olha só como é a simetria dele em cima, com uma cintura bem fina, tá? E isso vai ser muito legal ser trabalhado. Tony vai estar trabalhando do outro lado da câmera e aqui a gente vai estar mostrando tudo pra vocês futuramente já pra botar ali nos palcos, tá? Hoje final é mais... do ano aí vou competir na Copa Oeste, que vai ter regional lá perto da minha cidade. Paraná? É, lá no Paraná, é oeste, né, do Paraná. Sim. Onde eu moro, minha cidade, Toledo, Paraná. Daí tem na cidade vizinha, que é Cascavel, essa competição, né, que é tipo uma Copa Regional, né? E eu vou subir ainda, quero ver a categoria ainda, onde que eu vou subir, como que eu vou subir, é isso aí. A linha, eu já vi que ele tem, agora vamos ver se ele tem o sangue de mensizinho no treino. Vambora? O bagulho vai ser louco, pai, aquele jeito. Agora, mostra o treino, você já recebeu os seus produtinhos? Ah, eu recebi um BCA, tá, mano, também, então, eu pré-treino. O que que vocês vão tomar aí? Beast e BCA. O que é Beat? Mostra pra nós. Os produtinhos da 3Vest chegou pra mim. Tô um pouco feliz, né, papai? Vamos aqui, ó, BCAzinho. Porque eu vejo a galera perguntando, me comentaram, porra, você tá tomando BCA 3 ou 1? Mas tem o 10 que é melhor, por que você tá tomando 3? Cara, eu tô no off-season, eu não tô numa fase que eu vou catabolizar muito, né? Então a diferença do 3-1 é a quantidade de aminoácidos e de carboidrato, que tem mais carbo. Mas eu não tô me preocupando com isso agora, então por que eu vou usar um produto muito mais excelente e de um custo mais alto em off-season? Fica a dica pra vocês aí. E é tão bom quanto, cara. Aí, BCAzinho na mão. E... pretendo na guerra, irmão. Beast, irmão. Sem zoeira, você tá ligado que é verdade. Dá um joinha aí. Eu não consigo mais treinar sem os pré-treinos da Beast. Sensacional. Vou dar um pouco de veneno pro cara. Aí. Óbvio, ah, né, irmão. Na boca, ó. Daquele jeito, old school que eu gosto. Aí, ó, o moleque é bravo. Na volta não pra casa, não. Mano, esse pré-treino é sensacional, velho, sério. Normalmente a galera toma uns pré-treino, você fica meio cansado, depois acaba o treino e você fica aqui assim, ó. O bicho não te derruba, cara, ele só te levanta. Bora! Aqui vai ser o seguinte, a gente vai fazer três movimentos, desculpa, normais, tá? Um, dois, três, certo? Certo. Agora, super slow na ida. Segura. 1, 2, 3, 4, 5. Super slow na volta. Tá? Vamos fazer isso 5 vezes. Uhum. Certo. Agora é a segunda vez, tá? 2, 3, super slow. Thank you.
Interessante. Tá de boa, dá pra fazer? Dá seu lado, até pra aumentar esse barco. Oh, tá ousado, vou aumentar, hein? Vamos lá, tá. Vamos. Beleza. É onde dá, nós vai, cara. A galera que tá assistindo aí, isso aí é um exemplo, cara. É exemplo. Eu vejo tanto moleque de 16 anos, não tem nada contra. Cada um na sua, pá, o cara curte uma bebida, curte, isso é legal. Mas pra gente que é do esporte, é legal ver. É difícil ver um menino de 16 anos se sacar, ir pra escola pra marmitar, sair com vontade de treinar, de suplementar. Entendeu? É bacana. Aqui, acima mesmo. Bora. E aí, qual que é a ideia? Fala pra rapaziada, você veio de ônibus pra cá? Sim, vim de busão. Saí ontem, sábado, às 5 horas lá da minha cidade. Cheguei aqui hoje 6h50 da manhã, me hospedei no hotel. Tá no mesmo esquema. Quantas horas de viagem que dá? Ah, dá umas 12, um pouco mais, eu acho. 12 horas. Daí hoje eu vou voltar 8 horas da noite. Chega amanhã lá umas 8. Daí vou pra além no bagulho. Não, moleque. Vagador, cara. Correndo atrás da parada, daqui vai pro colégio, não vai abandonar os estudos dele por causa disso. Isso é mais um exemplo. Então é aquela coisa de você equilibrar os seus objetivos, né? É da hora, man. Tem. Não é só por causa das câmeras, não, igual eu sempre falo. Eu falo as paradas na lata. Tem. Não, isso mesmo, sem saia, na hora. Tem linha, tem futuro, velho. Continuar. O cara tá mais seco que eu já. Vai, guerreiro, pai. Ah, é doido, nunca foi. Não é fácil, não. Vamos fazer. Vamos fazer um flank final agora, pai. Bora, vamos lá. Vamos. Aqui a gente vai fazer o SST. Me corrija se eu estiver errado, galera, mas se eu não me engano, me veio a cabeça agora. A gente vai fazer 10 repetições, descansa 7 segundos, 7 ou 10. Mais 10, descansa mais 10 e mais 10. Beleza? Vamos fazer isso 5 vezes aqui. Pode crer. 5 séries. 5 séries. Já é. Carga. Bora. Tem algum? O que isso serve? Aí, qual que é a ideia desse barato? Bem concentrado, tá? Pode deixar. Cotovelo baixo, ombro baixo. Tá de boa. Como diz o Opina, tá light, bro. Hashtag Zila, bro. Tá sempre com o pescoço encostado, tá? Pode crer. Porque como são muitos movimentos, a gente vai jogando cada vez mais atenção aqui. Dá mais relaxado. Sim. Descansa 10 aí. 6, 7, 8, 9, subiu. Quanto pescoço? 2. Vamos, irmão. 3. Vamos. Você não sabe de ter mais um pouco. Vamos. Era vontade. 16 anos eu já tava competindo e não tive ajuda. Não foi fácil. Não que vai ser fácil pra você. Mas já tem muita gente aí que vai te cobrar, vão falar mal, vão falar bem. Mas a gente tá aqui pra você. Então eu quero sangue. Vamos. 2. Vamos, você não tá sozinho. 3. 4. 5.
6, vamos! 7, 8, 9, deu. Bora, mano. Acho que eu vou deixar barato. Vou deixar barato não, irmão. Vamos barato aí. Na área que nós treina pesado, pô. É bodybuilding. 16 anos eu não tinha nem metade do shape desse moleque. E tava lá me lascando. Ué, desse jeito. Eu acho legal dar oportunidade, cara. Todo mundo merece, todo mundo merece. O sol nasce pra todo mundo, mas não é todo mundo que aproveita. Então vamos aproveitar. Vamos aproveitar a oportunidade. Isso aí. Aproveitando aí essa parte aí, pra agradecer toda essa oportunidade de chegar aqui em São Paulo e gravar com a galera da IBTV. Realmente, desde que eu comecei a treinar, era um sonho meu gravar com o canal. Tamo junto. Só o começo. Vai depender de você. Bora, pô. O bump já veio, mano. Vamos, pô. Bora. Hunnids on my bed, flexing with the bill. Roses in my wallet and I'm flexing it for real. Racks and racks and racks, I look like rookie of the year. Fronting with the cash, it's getting moody over here. Hunnids on my bed, flexing with the bill. Vontade. Bora. Essa é uma oportunidade que você tá tendo, certo? Eu não tive essa oportunidade tão cedo. Sempre competi pagando tudo sozinho, me virando, deixando de pagar conta em casa. Já cheguei a deixar meu pai sem comer direito, sem almoçar, sem jantar, pra poder me preparar. Quem me acompanha sabe que é verdade. E essa oportunidade que você tá tendo, eu demorei 6 anos pra ter ela. Então aproveita. Você é tão merecedor quanto eu. Vamos. A parada é essa. Não foi nem um pouco fácil, zero cargo. Você tá lá catando sucata na rua, descarregando e carregando 3 toneladas de papelão, fazendo 3 horas de cardio por dia, mais 1 hora de treino. Daquele jeito, mano. Abraça só pode desistir. Abraça essa oportunidade que Deus tá te dando, que você tá merecendo. Você só tem a crescer aqui. Vambora. Tamo junto, porra. Yeah. Oh no no, oh, please don't go. I got shows, I'm on the road, I'm headed home. Where that at? I don't know, but all these flows made me mad. I got a cold, and what's my goal? To be or not to be, that to be. Making up my mind while I'm puffing on that doobie. When I'm on my own, can't stop thinking about my homie. Please don't call my phone, can't you see I'm with the pump, hein? Olá. Bota a caixa aí, vamos ver. Aquele jeito. Yeah, hop up in that backseat, let it foreign. Don't nobody try some things and call me your opponent. Got a bunch of commas, then I roll up with the Rolex. Achando que é fácil, molecada? Você que, você que tá aí do outro lado. Tem a mesma idade, moleque. Eu sei que muita gente de 16, 18 acompanha. Mano, ao invés de criticar, se espelha no moleque. O cara tá aqui, velho. Pode ser um espelho pra você. É que daqui ele vai pra escola amanhã, vai estudar igual todo mundo, mano. Tá aqui treinando, entendeu? Ao invés de criticar, pô, o moleque tem um shape, vai falar que não tem. Bora. Nada vem de graça, mano. Você tem que treinar. Vamos. Dieta, o bagulho fica louco. Yeah, I'm licking at my lollipop. And my mama starting to ask me where my money from. And my papa, he gon' call me when that popo come. See me run up on that hill like I'm a comma. A gente tá cansado, fala aí, Mad, tá cansado, tá com fome? Segunda gravação do dia, tamo cansado, mas é um treino legal, com técnicas diferentes. Eu vou tentar, não sou profissional, tá, sou atleta, mas eu vou passar minha vivência de treinos pra vocês, as técnicas que o meu treinador me passa. Pra quem não sabe, o mesmo coach que tá preparando o Toguro é meu treinador também, Thiago Nietzsche. Então eu vou passando as técnicas que ele me passou durante essa minha caminhada de esporte, entendeu? Não que eu seja profissional capacitado pra passar pra alguém isso aqui, mas é o guia. Tô mostrando o caminho pra vocês de diversidades de treino. O SST é uma delas. Também é bacana se fazer no começo do treino, no final, pra terminar de romper as fibras. Agora é mais uma coisa mais tranquila, menos carga, mais repetição. Eu quero 20 movimentos, você vai descansar 15 segundos, eu vou tirar e você vai tentar fazer mais 20. Vamos ver se sai, se não sair, você sai 10, tá? Então, vou começar aqui. Nossa, esse é declinadão mesmo, hein, pai? Você é louco, dá pra dar um mortal aqui já. Tá bem inclinado mesmo, nossa. Vai ver. Vamos ver que eu não sei nem o peso dessa barra, nem eu sei se eu vou conseguir. Acho que fica pesado, hein, mas vamos lá pra cima. 20 repetições, cara. A barra já é pesada. 80 quilos, soma base, base 60, né? Vamos lá. Pode ficar fácil.
took off that polo right from my Mustang. Catching feelings like them buddies you had it on. Straight up off the plane, yeah, I'm running from Babylon. What you planning on? Yeah, hunting summer bed, texting with the bill. Roses in my wallet and I'm flexing it for real. Como você chama o moleque, ele pega mais com você. Bora lá, bora lá. Sei, pai. Depois do último vídeo lá, você tá sem moral. Qual, qual? Da cuequinha. Puta, mano. Ô, os caras me chamam do nada. Sabe aquela cueca que seu pai te comprou quando você tinha 15 anos? Que era moda, você para falar, não, usa a cueca assim, pá, que é da hora. Aí depois saiu a cueca box, mas era aquela cueca bem modelo 94. Aí os caras me chamam pra gravar. Ah, tô de boa, vou. Não sabia que ia ficar de cueca, é isso que acontece. Já fica a dica, vai sair com a minazinha, vai dar aquele rolê da hora que você sabe que tá, você vai tirar a calça. Não vai com essa cueca, não, pai. Dá aquela conferida antes. Bora, vamos, cadê o contigo? Vamos. Sexing with the bill. Roses in my wallet and I'm flexing it for real. Racks on racks on racks, I look like rookie of the year. Fronting with the cash, it's getting moody over here. Yeah, hundreds on my bed. Sexing with the bill. Roses in my wallet and I'm flexing it for real. Racks on racks on racks, I look like rookie of the year. Fronting with the cash, it's getting moody over here. Isso aí, pai, de boa? Só de boa, treinando. Aguentou o treino completo. Tamo aí. Fala aí, você falou que tem um canal no YouTube, como é que é? Não, tem meu canal lá, o nome é New Old School Bodybuild. Que eu faço sempre perguntas que a galera sempre manda no meu direct, responde as histórias e tal. E também, se vocês tiverem interesse em algum conteúdo, só mandar no meu Insta, que é Rafael, _ Recalcate, _ Filho. Só comentar lá nas fotos, segue nós, que é nós. Daquele jeito. Começando a treinar. Tem um textão nesse Instagram aqui. O bagulho é louco. Começando o seu treino aí, pá, no colégio, segue lá o cara, você entende como funciona a rotina dele, pode ser inspiração pra você, mano. Até pra mim é. Por que não? Só porque ele é mais novo, tem menos tempo de treino. Aqui é a alma, cara. Aqui é todo mundo dividindo o mesmo espaço. Mas é isso aí, Vi. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse é o novo integrante da Vi. Comentem dicas para vídeos, críticas construtivas, como sempre. Mete o like, compartilha esse vídeo, se inscreve no canal. Tamo junto, IBTV. 3VS, pai. É light. Tamo junto, pô.